Gente, a cobertura aqui da inauguração do Centro Logístico do Grupo Toniato continua. E agora eu vou falar aqui com o Façanha, que é CEO aqui da empresa. Façanha, esse momento, essa inauguração é um marco histórico para o Grupo Toniato, né? Qual que é o sentimento aí de cortar essa faixa, entregar esse trabalho maravilhoso e continuar em rumo à excelência, a tudo que vocês entregam aí? Como é que é? Como que você está se sentindo? Hoje é um momento muito histórico para a gente, né? O mercado sempre pediu para que o Grupo Toniato chegasse aqui no Mato Grosso, né? E chegou a hora. Entramos aqui por Campo Verde e estamos extremamente felizes aqui com todos os nossos clientes aqui prestigiando, todo o canal prestigiando, um potencial imenso dessa cidade de Campo Verde, que tem uma vocação logística, com conexão para esse estado maravilhoso, que tem uma pujança do agro, e a gente está aqui para servir o mercado. Ô Façanha, e a escolha do local é uma escolha muito estratégica, né? A gente entende aqui que é um local de um potencial enorme, que faltava essa solução logística, né? Então, o Grupo Toniato olhou com um olhar muito clínico para escolher esse local, para entender que aqui era o local de fazer um investimento, né? Exatamente. Nosso intuito sempre foi aproximar o produto do produtor, né? E o produto não estava aqui perto de Campo Verde. Então, a gente decidiu entrar por aqui, criar um grande hub logístico aqui, que vai ser o principal do Grupo Toniato na região. Nós já compramos área em Sorriso, compramos área em Querência, também está em vias de em Campo Novo dos Parecis. Nós vamos fechar o estado e estamos vindo para ficar e para trazer para cá, para a região, o nosso nível de serviço. E Campo Verde, ele tem uma facilidade logística muito interessante, né? A gente está conectado agora já lá na BR-163, estão muito próximo da BR-163. Então, aqui vai facilitar muito o escoamento do defensivo agrícola, do fertilizante foliar, de semente, do biológico e fora o atendimento do próprio canal, porque não tinha essa infraestrutura logística na região. E a gente está trazendo isso aqui e a partir de agora começa. E a gente viu ali dentro da apresentação do Daniel até que o Grupo Toniato tem um grande modelo de negócio para o sul do Brasil. Tem muitos trabalhos também no sudeste do Brasil. E agora o centro-oeste passa a ser um grande foco de vocês, né? É a menina dos olhos aí do Grupo Toniato agora. É, o agro, né? Ele é centro-oeste, né? O maior volume está aqui. E a gente tomou essa decisão já lá em 2020 para 2021. Com a inauguração de Dourados, no Mato Grosso do Sul. Depois Rio Verde, no Goiás. E agora estamos subindo. Chegamos no Mato Grosso, entrando para o Campo Verde, vamos para o Mato Pibapá, vamos para a Costa do Nordeste, vamos fechar o Brasil. Essa é a nossa visão até 2030. E eu queria que você deixasse um recado aí, finalizando aqui, para o mercado de distribuição, né? O que podem esperar aí do Grupo Toniato para os próximos anos? Um serviço, nós somos uma empresa cinquentenária, trabalhamos com logística do agro há muito tempo, para todas as multis, para o canal como um todo. E agora esse nível de serviço está à disposição também de todos vocês aqui na região. Contem com a gente, nós vamos fazer um serviço primoroso aqui, como já fazemos no Sudeste, com muita humildade. A gente veio para a região e veio para ficar. É isso aí, pessoal. E eu finalizo aqui a nossa participação aqui nessa inauguração maravilhosa, gente. Grupo Toniato engajado, tá? São 50 anos de história. Mais de 25 centros logísticos espalhados pelo Brasil. E agora está aqui, nesse lugar que é estrategicamente especial para o escoamento dentro do mercado de insumos agropecuários do Brasil. Eu faço aí, muito obrigado por falar com a gente, viu? Foi um prazer falar com você e parabéns mais uma vez. Eu que agradeço. Muito obrigado, pessoal. É isso aí, pessoal. A Coluna Radar Agro fica por aqui e a gente se vê breve, tá? Lembrando que essa cobertura completa você assiste nos nossos canais no YouTube, canal da plataforma AgroRevenda, e também em nossas redes sociais. Eu me despeço e a gente se vê em breve. Muito obrigado, um abração.